Avante palestra. Sejam todos bem-vindos aí, rapaziada, a mais um vídeo no canal. Informações aqui importantes para passar para vocês, beleza? Mas antes, quero pedir para você que chegou agora e ainda não conhece nosso trabalho, seja muito bem-vindo. Se inscreva embaixo no canal, ativa também o sininho de notificações para você poder acompanhar notícias diárias do nosso Palmeiras e também você participar do sorteio aqui do canal, beleza? Uma vez por mês realizamos um sorteio aqui, um brinde do Verdão para os inscritos do canal Alviverdinhos, beleza, rapaziada? Agora, sem enrolações, vamos para o giro de notícias. Eu sou Palmeiras, sim, senhor, e vejo todas as mulheres. Bom, torcida, quero estar comentando aqui a respeito de reforços importantes para Abel Ferreira na partida de amanhã, no sábado, diante do Fortaleza. Abel Ferreira terá retorno importante aí de jogadores que estarão aí, inclusive, nos titulares amanhã contra o Fortaleza, família. Teremos a volta de Dudu, Rony, Luiz Adriano, também teremos o retorno aí de Danilo Barbosa, Luan, o zagueiro Luan, e também Joaquim Piqueires já está no BID. O lateral esquerdo irá estrear com a camisa do Verdão, provavelmente será titular aí a partida de amanhã diante do Fortaleza, beleza? E o outro reforço aí, rapaziada, trata-se do volante Matheus Fernandes. O seu nome já apareceu no BID também, inclusive irá estrear amanhã contra o Fortaleza aí, ficará apto e à disposição da Abel Ferreira para jogar aí pelo Brasileirão. Ainda não se sabe se ele será titular, mas a tendência é que ele comece no banco de reservas e o Patrick de Paula seja o volante titular amanhã, já que o Danilo está suspenso. Amanhã não teremos Danilo, não teremos também Felipe Melo e não teremos também o Breno Lopes, que tomou aí o terceiro cartão amarelo e ambos estão fora aí do jogo de amanhã, beleza? Então, Matheus Fernandes e Joaquim Piqueires irá provavelmente estrear amanhã com a camisa do Palmeiras. Espero que façam uma boa estreia e que consigam ajudar o Palmeiras a conquistar uma vitória importante para conseguirmos se manter na liderança do Campeonato Brasileiro, beleza, rapaziada? E o Palmeiras também poderá ter um reforço importante a partir de semana que vem. A partir de segunda-feira, poderemos ter o retorno do Gabriel Menino e já jogar contra o São Paulo. Ele sai na seleção olímpica com o Brasil, joga a final no sábado, na 8h30 da manhã, contra a Espanha. E o seu desembarque ao Brasil está programado para chegar aqui às 4h30 da madrugada, rapaziada. Gabriel Menino chega na segunda-feira, 4h30 da madrugada, e poderá ficar apto aí para Abel Ferreira jogar a Libertadores, que será o jogo na terça-feira. O Palmeiras de São Paulo acontecerá na terça-feira e o Gabriel Menino terá apenas um dia de descanso para poder ficar à disposição da Abel Ferreira para o jogo contra o São Paulo. Vai depender um pouco da sua forma física, se ele estará apto ou não aí 100% para ajudar o Palmeiras, beleza, rapaziada? Mas a expectativa é essa, que o Palmeiras consiga ter aí o Gabriel Menino à disposição da Abel Ferreira para o jogo contra o São Paulo na Libertadores. Comente a sua opinião aí, rapaziada. Se o Gabriel Menino poder jogar contra o São Paulo, se ele deve ser titular ou deverá ser reserva do Marcos Rocha, beleza? Deixe sua opinião aqui embaixo nos comentários. Tamo junto. E uma outra informação aqui também muito importante é o seguinte, sobre o mercado da bola. O Palmeiras perdeu aí o atacante Miguel Borja para o Grêmio, acabou emprestando o jogador aí para o Rio Grande do Sul. E uma informação que tem aí nos bastidores nas últimas semanas é que o Pedro Rocha, que negociava com o Grêmio, não irá chegar lá mais no Rio Grande do Sul, já que trouxeram aí o Miguel Borja. E o Pedro Rocha está aí interessado aí em jogar no futebol brasileiro. E segundo informações aí, rapaziada, o Palmeiras era um dos clubes que negocia com o jogador. A Palmeiras, o Grêmio, o Atlético Paranaense, entre outros. Pedro Rocha teve passagem importante aí no futebol brasileiro, com a camisa do Grêmio, destacou muito. Depois ele foi para o Cruzeiro, para o Flamengo e acabou sendo vendido lá para o Sparta de Moscou, que é o dono dos seus direitos econômicos, beleza, rapaziada? O Pedro Rocha negocia com clubes brasileiros, mas que o Palmeiras também estava de olho monitorando o jogador. Só que agora, nas últimas horas, que aconteceu foi o seguinte: o Atlético Paranaense avançou das negociações aí com o Sparta de Moscou para ter o atacante Pedro Rocha no elenco. Então, rapaziada, Pedro Rocha aqui no Palmeiras não vai acontecer. O jogador provavelmente será jogador do Atlético Paranaense. Está negociando com o Atlético Paranaense e as negociações estão bem encaminhadas já para um possível acerto aí entre Furacão e Pedro Rocha. Portanto, Pedro Rocha aqui no Palmeiras não vai acontecer, rapaziada. Apenas especulações aí que o jogador já terá um clube aí provavelmente para defender aí nessa temporada. Beleza, família? Esse foi o vídeo de hoje. Eu quero agradecer o carinho de cada um de vocês que acompanha o nosso trabalho. Muito obrigado, rapaziada. Se você for novo e não conhece o nosso trabalho, se inscreva aí para dar uma moral para o Verde News, fortalecer o nosso trabalho, beleza? Tamo junto, um grande abraço, avante palestra, avante Palmeiras.